incrível e eu não te acertei. Mas vejo além desse teu xaringão. Só pega o jutsu que eu criei. A Kunai tá voando, esse é o Rasengan. Muito mais velocidade que tá de Kawasaki correndo. Mais do que o Bolt dirigindo minha Ferrari. Quem é o Flash comparado ao Minato Namikaze? Uma Madara de BM e o Jet do Hoshigaki. O Kakuzu de Kamari e o